como que foi a viagem? Nessas aéreas aí. Thank you.
Tafarel, Colorado, vamos Inter! Não, sem o símbolo do Inter, não. Vai, meu Deus do céu, cara. Peraí, peraí, deixa eu tirar a foto. Mas eu preciso da grama não, moço. Vai lá, passa pra ele. Vai, vai, vai. Vai lá. Cara, Derek, por favor! Não, não, isso aqui é histórico, cara. Só tá no meio da praça, é só isso. Vai lá, junta aí, junta aí, junta aí. Que maravilha. Um, dois e... Mais uma, peraí. Um, dois e... Aí, foi. Boa! Você vai para o Zéter! Esse foi o melhor time do mundo, né? Gurizada, que showzaço, cara. Que showzaço, cara. Tchau, foi maravilhoso. Tchau. Foi muito massa o show de vocês. Obrigado. Muito obrigado. Massa obrigado. Você. Cuidado, cuidado. Foi uma emoção. Vai morrer, mano. Mas tá emocionado. What you guys do? Just stuff. Ecstasy, Santa.